Que carreata que é essa? Pro Bolsonaro! Vamos libertar o Brasil aí! Amém, amém! Entregue sua vida e seus problemas. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Deus te cruze. Deus abençoe o pessoal do Tucano Delivery. Obrigado aí pelo trabalho de vocês. Deus abençoe a vida de vocês. Bora, Maia! Bora, Palicó! Bora, Bolsonaro tem razão!